Mais uma brincadeira de mão. Agora essa chama Fifi. Fifi, Fifi. Aonde vai, Fifi? Aonde vai, Fifi? Vou na janela. Vou na janela. Fazer o que, Fifi? Fazer o que, Fifi? Vou fofocar. Vou fofocar. Falar de quem, Fifi? Falar de quem, Fifi? Da Dona Adélia. Da Dona Adélia. Estou de mal, Fifi. Estou de mal, Fifi. Tô nem aí. Tô nem aí. Estou de bem, Fifi. Estou de bem, Fifi. Meus parabéns. Meus parabéns. Passou um trem, Fifi. Passou um trem, Fifi. Foi por ali. Foi por ali. Desafio vocês a fazer a brincadeira Fifi. Beijo!